Meu nome é Terezinha Lopes da Rocha, nasci em Palmeira dos Índios, no dia 5 de outubro de 1944. José Vitorino da Rocha, Laura Vitorino da Rocha. Ele era cerealista, em armazém de cereais. Tinha um bocado de gente trabalhando com ele. Não, naquela época eu era menina, pivetinha. O irmão teve um que era Aloísio, outro era Sebastião, irmã Licília, outra Maria e outra Ercília. Tudinho já faleceu. Só tem uma irmã, Helena Vitorino. A casa era uma casa grande, dessas casas antigas de corredor. Uma sala, um corredorzão grande. Quarto, acho que eram uns 3 quartos, e uma sala que era antigamente chamava sala de janta e a cozinha. O banheiro já era no quintal, que naquela época não existia banheiro dentro de casa. Boneca de cabelo de milho, a gente fazia as bonecas para brincar, brincava de corda, de pular corda, brincava de se esconder. Era assim. Era, de papar figa, eu me escondia debaixo da cama. Eu grandona já. Debaixo da cama, no tempo de Papai Noel, eu estava dormindo. Aí o papai disse: Ô Terezinha, minha filha, aí vá dormir cedo, que Papai Noel vai trazer presente para você. Ah, eu digo: eu não vou dormir. Era ele que vinha trazer e dizia: Eu digo, eu não quero dormir, não, que eu quero ver o Papai Noel. Eu disse: Não, ninguém o vê, não. Aí nesse, quando a gente acordava, estava debaixo da cama, presente. Aí depois, a última vez, eu descobri, eu estava cochilando, eu vi ele botando. Aí quando eu me acordei, aí me levantei com um presente, aí disse: Papai, o Papai Noel é o senhor. Ele disse: É não, eu disse. Aí ele disse: Como é que você sabe que é? Eu digo: Eu vi o senhor botando o presente, o brinquedo. Estudei no grupo Graciliano Ramos. Eu não sou por lembrar, eu era pequena na época. Eu estudei até o quarto ano primário. Aí eu desisti, não quis mais estudar. Porque naquela época, para o pessoal decorar as coisas, aí eu não decorei. Aí a professora disse: Se eu não decorasse, deixava de castigo. Aí eu disse: Papai e mamãe, eu não vou mais estudar. Ele disse: Tá certo. Tinha eu com medo de levar para a motorada. Eu em casa não levava. Papai nunca bateu em mim, nem a mamãe, aí eu digo: Ah, vou nada, levar para uma tourada na escola. Aí desisti, não quis mais. Tinha vontade de ser uma professora, mas não tive coragem de ficar, com medo de levar para uma tourada. Eu digo: Vou nada, não levo em casa. Aí papai, isso está certo. Eu não tenho vontade de sair, não, porque Palmeira foi onde eu nasci, eu não gosto de lá. Eu só gosto de ir lá porque vou de vez em quando olhar para uma irmã minha. Depois que eu tive Covid, eu não fui mais ver ela. Aí eu não tenho vontade de sair daqui, não, eu gosto daqui. Aí para mim é o lugar que eu nasci, bem dizer, que eu vim menina para aqui, com 13 anos, eu gosto daqui. E é onde meus filhos tudo mora aqui. É, gosto daqui. O meu pai que desistiu de estar lá e veio embora morar aqui. Ele ficou com, naquele tempo chamava bodega, hoje é mercadinho, né? Pronto, ele botava bodega, aí ficou, depois não quis mais, aí voltou para Palmeira de novo. Quando ele volta, não é mais para Palmeira, já é para Canafixa. Passou uns tempos morando em Canafixa. Aí lá foi onde ele faleceu. Aí ficou só a mamãe. Botou a mudança num caminhão e veio. Aí aqui ele fez a bodega dele novamente, ali na ponte do lado. Não tem aquela ponte bonita que fizeram, era daquele lado ali. Tinha 13 quando o papai veio morar aqui. Eu ia lá, mas a mamãe, mas eu não fazia nada não. A gente morava aqui no alto, na rua Vereador Domingos Vital, em frente à pracinha. Pracinha aqui do alto. Era uma casa grande também. Sala, corredor, que chama, não é corredor que chama,
quarto, assim as casas. Antigamente não tinha mercadinha, tinha bodega. Agora, quando o meu menino era pequeno, que eu ficava em casa com eles, quando eu chegava de viagem, ele quem ia fazer a feira não, na feira mesmo. Antigamente carne era nas bancas, e não é que nem hoje, assim, hoje o povo tem nojo dessas coisas. Ele comprava tudo na feira. Aí depois foi chegando aquelas bodegas grandes. Aí ele ia fazer compra na bodega, mas nas bodegas não vendia carne, nem verdura, essas coisas não. Não, compra de carne eu não vou comprar, que eu não sei comprar. Eu faço supermercado, eu sei. Mas eu nunca mais fui para supermercado fazer feira, não. Por causa quem estava fazendo era ela. Estou com vontade de ir. Por causa desse negócio de Covid. Não, o cinema, quando aquele que agora não é mais cinema, é só loja, né? Quando foi inaugurado aquele cinema, eu fui para a inauguração daquele cinema, eu estava grávida da Thelma. A gente foi, cheguei lá, ele disse, vamos conhecer o cinema. Porque antes tinha outro, o Trianon. Aquele é o Trianon, o outro era o Triunfo, que era lá na praça. Então, eu estava até grávida da Thelma, eu fui conhecer o cinema. Cheguei lá, não assisti nada, fui dormir. Casei com 19. Eu na porta sentada, no batente, que eu gostava de sentar. Aí ele passava todo dia, mas que ele não vinha conversar comigo. Ele passava, dizia ele que passava de bicicleta, parava, olhava para mim e eu não levantava a cabeça. Aí sei que depois ele foi um dia de carro, passou e parou. Aí veio falar comigo. Aí quando ele veio falar comigo, aí eu quis entrar para dentro de casa. Fiquei com medo. Eu estava comendo pão, que é eu e pão. Toda a vida eu gostei de pão. Aí eu sentada ali na porta, comendo pão. Aí ele parou. Aí disse, ô menina bonita, o que é que você está fazendo aí? Eu calada. Aí ele falou novamente. Disse, estou comendo pão. Aí ele disse, me dê um pedaço desse pão. Aí eu digo, não dou não. Aí ele desceu do carro, veio, perreou pelo pão e deu o pão a ele. Aí ele perguntou se eu queria namorar com ele. Eu disse, não queria não, que eu nunca tinha namorado. Aí ele disse, se você não quiser namorar comigo, para casar comigo, eu carrego você. Boto você dentro desse caminhão, eu lhe carrego. Aí nisso eu aceitei namorar com ele, com medo dele me carregar. Foi no outro dia, ele já veio pedir o papai, já veio com as alianças. Aí noivei, passei um ano e pouco noiva, depois já casamos. O namoro era assim, que nem a gente tá aqui. Eu ficava aqui sentada, papai do meu lado, a mãe desse lado. Não, peraí. Era do lado, cada um do lado. Eu sei que a gente ficava afastado um do outro. E ele vinha duas vezes por semana. Aí vinha, conversava uma meia hora. Agora não conversava comigo, era com o papai e a mãe. E eu ficava só de lado, escutando. Everaldo Lopes Marinho. Foi 14 de junho de 1962, para Epitácio, da Igreja Nossa Senhora do Bom Conselho, aquela de lá do comércio. Não teve nada. Teve um almoço só por noivo e os pais de um noivo na minha casa. Quando almoçou, todo mundo foi embora. Noivo, tudo. Eu fiquei sozinha em casa, mas o papai e a mãe. Onde é que fazer? Quem fez foi uma costureira. Ouviu falar na Nelsa, mãe do Lilinha. Pronto, uma irmã dela, da Nelsa, que fez o meu vestido, o casamento. Agora, meu vestido não foi roupa de noiva comprida. Que é roupa curta. Mas que eu fiquei com a grinalda, com o buquê na mão, todo jeito de noiva. A gente foi morar numa casa alugada na Rua Marechal. Depois saímos de lá e fiquei morando em casa alugada. Até quando ele pôde fazer outra casa, uma casa para a gente morar. Quem nasceu primeiro foi a Thelma, essa daí. É a mais velha. Aí depois o Edson, que é o que eu chamo o Nenê. Depois do Edson, a Tânia.
Depois já Tânia. Eu boto assim o que faleceu. Novinho, com 5 meses. É Divaldo o nome dele. Então depois dele teve até Onha, que é a que mora em Penedo. E agora, depois dela até o Vânia. Depois dela o Evinho. Tive 7 filhos, criou-se 6. O mais velho foi em casa. Em casa foi 4. E no hospital, na Casa Nossa de Fátima, foi até Onha, até o Vânia e o Evinho. 3 e 4 em casa. O nome dela era Anitta, mãe de um compadre meu, Zé Estilo. 4 em casa. Para criar, criei sozinha, Deus. Porque naquele tempo ninguém botava babá na empregada. Aí fazia, cuidava dos meninos tranquilo. Ele andava com caminhão, que ele tinha caminhão dele mesmo, e eu ficava em casa ajeitando os meninos. Olha, meus meninos, quando estudavam no Instituto São Luís, o neném e a Tânia deu hora de vir para casa, custaram. O pai estava viajando. Nada desses meninos vinha. Naquela época o povo falava muito no Papa Figo. Aí eu ficava com medo. Eu digo, o menino está custando. Aí eu fui atrás deles. Quando cheguei lá, estavam os dois de castigo. Por quê? Não souberam lá, não decoraram lá as coisas como era. Aí quando eu cheguei lá, foi que o professor tirou ele do castigo e eu fui, ele mandou vir para cá trazer eles. Pronto, na época, quando ele casemos, ele trabalhou com tanta coisa, vendia cigarro, depois era plantava fumo, um bocado de coisa. Aí depois, caminhão. Aí eu ficava em casa, cuidando dos meninos e ele, um caminhão, viajando, caminhoneiro. Quando ele chegava, aí eu pegava aquela roupa dele, ia lavar, que era para aquela roupa enxugar, para ele no outro dia já viajar com aquela roupa. Porque não tinha roupa. Era assim, a roupa na água e no couro. Puxava água na cacimba. Aí a minha sogra arrumou um menino, porque eu puxava muita água lá perto dela para vir puxar água todo dia. Quando era madrugada, o menino chegava, ainda estava escuro. Na Terezinha. Aí eu dizia, quem é? Ele dizia, sou eu quem vim puxar água. Eu digo, uma hora dessa, menino, não deixa nem eu dormir. Aí eu abri a porta para mim puxar água. Alvina. Não era uma sogra, não, era uma mãe. Muito boa ela. Eu também dizia que era uma mãe. Ele me ajeitava muito. Todo dia ia para casa dela, quando dava 3 horas da tarde, quando eu chegava lá, ela mandava um menino vir na minha casa. Saber se eu estava doente, porque eu não ia lá. Tinha que ir para lá tomar café mais ela, todo dia. Sabe onde é aquele posto da Rua São João? Aquela esquina ali era toda dela. Todo dia tinha que ir para lá. Era. Eu fui a primeira nora dela. Aí depois já foi o Severino que casou. Ave Maria, a Zava era outra filha para ela. Ó, eu morei em casa alugada, foi tudo aqui no Alto Cruzeiro. A primeira, quando eu casei, que eu fui para a Rua Marechal, passei lá um tempo. Depois a gente viemos. Moremos na Rua Domingo Vital e então na Rua São José. Aí de lá, da Rua São... Não, primeiro a Rua São José, depois na Rua Vereador Domingo Vital. Foi onde eu fiquei muito tempo lá, com o menino tudo pequeno. Aí depois foi onde ele comprou esse terreno aqui, dessa casa. Aí construiu a casa, nós vinha morar aqui. Agora que cada rua tinha um nome. Essa daqui toda a vida foi Barão de Alagoas, desde quando eu vim para aqui. Quando eu vim morar aqui, que ele construiu a casa, ele construiu aí, essa rua era cheia de buraco, muito buraco. Teve uma vez que ele chegou de viagem, parou o caminhão de noite, quando foi dormir, quando amanheceu o dia, o carro estava lá dentro do buraco, uma Mercedes. Aí ele não deixou mais, ia deixar na casa do pai, lá em cima, que tinha, era, lá era plano. Porque ele dizia que caminhoneiro, mulher, não era para viajar mais o marido. Porque onde passava, cada um que queria dizer uma piadinha. Então não ia levar a mulher dele no carro para ver dizer piadinha.
Porque os caminhoneiros muito carregam essas mulheres, que não é certa, né? Aí eu digo, ah, você é acostumado a carregar, né? Ele diz, não, porque é do meu amigo. Esculhambaram com ela, de tudo quanto não presta. Aí eu vou levar, não levo de jeito nenhum. Ah, os meninos já estavam tudo grande. Na época o neném tinha, acho que 14 anos, quando o pai começou. Ele começou pequeno ali. E um terreno assim de lado, já dele que ele comprou tudo. Aí vendia lavador de roupa, tijolo, essas coisas, por causa de besteira. Aí depois apareceu um amigo dele, de Garanhuns. Ele era veterinário. Aí os dois fizeram para ser sócio, os dois. Aí quando passaram uns tempos, a Vera disse que ele não vivia aqui, nunca vinha. A Vera disse, ô João, você quer vender a sua parte? Eu compro para nós ser de sociedade. Aí ele disse, eu vendo. Aí foi onde ele comprou. Agora ele disse, e agora? Eu falei com o doutor para comprar sem eu ter dinheiro. Aí foi tomar emprestado o dinheiro para comprar a parte do doutor, o Zeno. O Zeno era um amigo dele, aí dessa esquina grande aí. Não tem uma esquina grande ali. À esquerda, uma casa grande de esquina. É, que vai subindo para a Rua São João. Aí ele pediu dinheiro emprestado a ele e a outro. Aí foi onde comprou a parte dele. Aí nisso, ele trabalhou, aí foi pagar o dinheiro do amigo que tomou emprestado. Aí depois que ele pagou, aí foi melhorando, foi aumentando. Até quando ficou do jeito que tá. Lopes é porque ele é Lopes. Aí sei que depois que eles fizeram, mudou, aí ficou Lopes e Rocha. Aí o pior, quando ele disse assim, eu vou comprar a sociedade dele. Quem vai ser meu sócio agora? Aí depois disse que era eu. Eu disse, é, vai entrar uma sócia lisa. Não, nunca trabalhei nada não, só cuidando dos meninos. De vez em quando que eu vou, nunca mais eu fui, eu disse. Ué, eu vou dizer pelo nome não, é o Neném e o Evinho. Não sei dizer Edson, eles dois. Ele, quando começou, foi. Peraí. Não, quando ele começou, foi sozinho. Ele mesmo que pensou, ele inventava muita coisa. Era uma coisa, era outra. Aí depois foi quando ele. Apareceu esse outro que ele era sócio e ficou sócio os dois. Aí foi como eu disse, ele depois ficou sozinho, saiu da sociedade. Ele comprava de fora, que era pequeno, depois ele comprou lá mais uns terrenos ali ao redor e aumentou. Ele era sócio da BB, mas a BB ele não gostava, gostava de tudo, muito todo. Não, a gente ia para lá, tinha carnaval. Mas o carnaval de lá a gente nunca foi, não. A gente foi para o carnaval do clube do Ara. Ali foi onde a gente brincou no carnaval. Os meninos eram tudo pequenos. Os três mais velhos eram tudo pequenos. Agora, era um clube grande, bonito. Agora era tão bom, a gente ia sábado, domingo, segunda e terça. A gente saía de noite, só chegava de manhã. Quando chegava de manhã, aí o menino estava acordado, pronto. Aí eu passei a noite de sono. Aí até que ajeitava o menino. Não dormia para de noite de novo. Aí a minha mãe não gostava de festa. Eu, pô, antigamente não gostava de nada. Aí ela disse, ô Terezinha, você para que vai dançar carnaval? Porque isso é brincadeira do demônio, é brincadeira. Ô mãe, mas é uma festa tão bonita. Aí ela disse, eu mais seu pai, nunca brinquei carnaval, não. Aí, por que você vai? Eu digo, mas era no tempo da senhora. Aí, sabe o que a mãe fez? Uma promessa para eu não dançar mais nunca carnaval. Porque eu adoeci. Adoeci do rim, fui operada do rim, e ela achou que foi porque eu adoeci por causa do carnaval. Eu nunca fiz, não. A viagem que eu fui foi a São Paulo quando eu estava doente. Então, já fui para Fortaleza com as meninas passear, mas faz tempo. Então,
Para fora assim, nunca viajei, não. Não tenho vontade, não, de viajar fora do Brasil. Juazeiro, mas para fora do Brasil, não. Fui uma vez, mas ela e a menina minha, a Telvânia, e o meu genro Roberto e a sogra dela, a Dona Elza. Então, que nem eu disse, eu brinquei muito o carnaval, mas ele. Antigamente, tinha umas serestas, umas casas de festa. A gente ia, chegava os cantores, Gerry Adriano, Noite Ilustrada, Wanderleia. Um bocado de cantor, a gente assistindo, era bom. Tem as músicas do Cavaleiro do Forró que eu gosto. Tem as músicas de São João que é boa, bonita. Mas para decorar assim as músicas. De Natal também, música de Roberto Carlos eu gosto. O pior, quando ia passar Roberto Carlos, aí ele dizia, ô Terezinha, tu vai assistir Roberto Carlos hoje? Eu disse, e eu sei, se eu dormir eu não assisto não. Aí ele diz, olha, ele dizia, se eu dormir, quando começar você me acorda, você não durma não. Eu digo, eita, eu vou ficar acordada. Aí tinha hora que ele dormia, aí quando começava eu ia acordar ele, para ele assistir. Agora hoje eu não assisto Roberto Carlos de jeito nenhum mais. Assisti quando ele estava em casa. O pior que eu, de vez em quando, agora eu parei mais. Eu vinha à noite, puxava essa cortina e olhava para ver se ele já chegou para mim para casa. Eu, para mim, ele estava aí dentro da garagem, dentro do carro. Sentia que ele estava aí. Roupa dele, tem um bocado de roupa guardada. Mas eu vou dar, não quero mais não, é roupa. Já foi dada muita, mas agora eu vou dar, porque eu tive um sonho, que ele disse que não era para eu estar olhando as roupas dele, não. Ele disse que não era para eu estar olhando as roupas de jeito nenhum. Tenho 13 netos e tenho 4 bisnetos. Tem, agora, tem vez que chega tudinho, tem vez que só chega um. Cresceram, casaram, vão morar fora. Eu tenho. Meu neto mais velho é quem, meu Deus? O Samaique. Doutor Samai, conhece ele? É, filho da Tânia. Conhece, eu converso com eles. Brinco, eu gosto de brincar com eles, tirar brincadeira com eles. Eita, para contar, o neto mais velho, o doutor Samai, que ele sempre mora ali ao lado da faculdade. Ele pequeno chegava aqui, aí dizia, vó, eu vou entrar logo dentro de casa para procurar as coisas boas que tem aqui, viu? Que é tudo para mim uma da Juliana. Juliana é a dela. Agora está em Salvador. Agora deixa, que é naquele agamento. Aí eu brigava com ele. Depois eu deixava ele à vontade. Era pegar biscoito, confeite, chocolate, essas coisas que eu comprava para eles. Aí ele dizia, aí quando chegava lá dentro, ele estava com as bolsinhas, botando tudo. Eu disse, para que é essa, Mike? Oh, eu vou carregar logo tudo aqui, esconder. Por causa da Juliana, quando chegasse, ela deixa tudo. Ela não deixa nada para mim. Aí eu disse, olha, guarde, que a sua avó comprou para você, para Juliana, para Betinho, para todo mundo. Não deixe de ser amundiçado. Aí ele começava a chorar, ficava com raiva. Pô, eu vou agora na gaveta da cama. Eu digo, vê o que na gaveta da cama da vovó? Vou procurar 5 centavos para mim. Aí chegava lá as moedinhas. 5 centavos naquele tempo era dinheiro. Aí na feira ela vinha ele com as moedinhas dentro do bolso. Eu digo, vai fazer o que essa marca, essas moedas? Ah, é para Juliana, senão ela leva tudo. Eu digo, bota as moedinhas lá. Quando a Juliana chegar aqui e o Betinho, a raiva dele mais era com a Juliana. Aí vocês compram as coisas de vocês, era um botecozinho que tinha aqui, que era confeito, era um bocado de troçada que vendia. E ele é fraco, eles iam comprar para comer. E o pior, uma vez, aqui na subida da garagem, eu encontrei 5 centavos. Quando eu vim da rua, eu desci de táxi. Eu disse, oxe, 5 centavos. Aí guardei. Digo, diga que o Samaique vinha aqui, ele já é casado. Vou mostrar ele. Aí eu digo, olha, Samaique, a vovó achou 5 centavos. Aí ele pegou a rir. Eu digo, na subida da garagem, ali na porta. Eu digo, será que é o teu que tu perdeu naquele tempo? Ele riu tanto no mundo. Eita. Tudinho, tem a Thaís, a menina do neném, que eu brinco muito com ela, gosto muito dela. Samaique, na Juliana, que é que está em Salvador, que ela é médica também, que ela é muito boa, a gente brinca muito, eu tiro brincadeira com tudinho.
Não sou aquela avó abusada, não. Eu era abusada quando eles eram pequenos, que ficavam reinando. 13 netos e 4 bisnetos. Ah, não esqueço nenhum. Olha, São Mike, Juliana, Thaisa, que é a do neném. Depois da Thaisa é quem? Betinho. Depois do Betinho tem o Arthur, a Tayane, que é do neném, irmã da Thaisa. Erinho Júnior, mora em Penedo, mas estuda em Maceió, na faculdade de medicina. E tem a Isabelle, irmã do Erinho, que é de mora em Penedo. Sim, peraí, tem a Samaia, irmã do Samaike. Tem a Natália, que eu já estava esquecida. Agora tem os do Evinho. Tem o do Evinho, Evinho Júnior, tem 17 anos, maior do que o pai. Tem a Lavínia, e depois da Lavínia tem o Theo. Os bisnetos, eu já falei, que são 4. Tem a Marília, tem o Netinho, e tem a Letícia, e tem a Alice. A Alice é a filha do Samai, que tem 5 meses, ela. Foi tanta coisa. Ele era diabético, mas não foi diabético. Ele foi operado, ele fazia hemodiálise. E tinha um bocado de coisa, sei que foi até quando morreu. Dia 9 de dezembro de 2016. Ele estava internado em Maceió. O menino estava tudo lá, tudinho vira o pai lá quando morreu. Eu estava em casa, eu estava doente, estava em casa sozinha com a minha menina. Aí a Thelma chegou, mandou um rapaz de lá da loja dela, vim para aqui para ficar conversando comigo, para poder me dar a notícia. Quem disse foi o rapaz que trabalha na loja da Thelma, que a Thelma mandou ele vir conversar comigo e me dar a notícia. A pandemia adoeci, no mês de agosto, vim me recuperar de 2 semanas para cá, eu quase que morro. Fiquei sem comer, fraca demais. No dia que o Ricardo veio aqui, eu estava doente, eu estava na cama. Aí a Tânia disse, olha mamãe, tem uma pessoa que telefonou para mim que quer ver a senhora. Aí eu digo, diga quem é ela sem dizer. Aí ela veio, quando ela veio, disse, olha Tânia, se você não me disser, eu não vou receber essa pessoa. Daqui da cama eu não saio. Aí ela disse, já que a senhora quer que eu diga, é o Ricardo. Eu digo, ah, agora tá certo, eu vou sair da cama. O Ricardo, eu conheci ele desde quando nasceu. Ele mora quase vizinho, nessa rua aí. Ele não mora morava aí nessa rua que ele recebe o povo dele. Da casa que eu morava para dele, passava o quê? Umas 5 casas. O Ricardo só vivia na minha casa brincando, mais o neném, que é o Edson. E o neném lá, mais ele. O Ricardo brincava de carrinho, mais o Evinho. Pegava uns carrinhos, mais o Evinho, mais o neném. Eu costumo eu chamar Edson, eu só chamo neném, não sei dizer Edson. Ficavam os dois na minha cama, brincando com os carrinhos, fazendo aquelas brincadeiras de carrinho. Aí, nisso, quando eu olhava, estavam os dois dormindo. Tão pequenininhos os dois. Aí, meu filho, você está dormindo na cama da teca, acorda para ir para casa. Aí, ele acordava, passava a mão nos olhos para ir. Ficava com a pena, eu digo, deixa ele aqui para dormir mais um menino. Não, ele vai para casa. Era assim, só via os dois brincando. Brincavam os dois e a Tânia também. Toda brincadeira que eles estavam, a Tânia estava também. Olha, eu não saía de casa, dentro de casa, porque quando começou a pandemia, eu dentro de casa. Quem fazia minha feira era a Thelma. Eu nem na porta eu botava a cabeça. Aí eu dentro de casa, eu e ela, era o dia todinho, só cuidando das coisas e só dava para comer, essa televisão. Aí nisso eu vivia espirrando, corizando, ainda fiz o teste. O Evin me levou até para fazer o teste, não deu nada. Aí depois começou umas dor de cabeça, teste de novo, nada. Aí quando foi depois que eu fiquei, me deu febre. Aí quando deu febre, aí que eu fiz um exame. Aí a Thelma me levou para o Nelsinho, o otorrino. Aí quando me levou, sei que lá, que ele deu fé lá, não sei o que era que tinha. Quando eu fiz a tomografia,
No mesmo dia deu resultado. Aí meu pulmão estava 50%. Aí nisso eu já estava com aquela dor de cabeça, dando febre. Aí até uma. Disse, mãe, a senhora se sente, fique quietinha num canto. Aí eu comecei a chorar. Eu digo, eu vou ficar quieta por quê? A senhora está doentinha. A senhora vai ter que ir para Maceió. Aí eu comecei a chorar. Eu disse, não vou não. Porque se eu for para Maceió, eu vou morrer. Eu digo, eu não vou deixar a Galega em casa sozinha. Até a Vânia chama Galega. Eu digo, não vou deixar ela aqui em casa sozinha, sem mãe. Mas a senhora vai, eu vou, é vinho vai. Eu digo, ah, vou não. Aí a gente saiu daqui um dia, segunda-feira à noite. O Evin ficou lá uma semana comigo no hospital, ela foi também, mas ela já foi num carro separado com o Betinho, o menino dela. Aí lá ela não pôde entrar dentro do hospital de jeito nenhum. Cheguei lá, fez um bocado de exame e tudo. Aí fiquei lá uma semana. Aí o Evin lá comigo, porque ele já teve. Lá ele arrumou duas cuidadoras para ficar comigo. Porque para ficar à noite, porque ele passava o dia todinho. Ele não confiava deixar eu sozinha, foi no Arthur Ramos. Tinha medo de judiarem de mim. Deixa a mãe aqui, eu só saio daqui com a senhora. Aí foi. Quando eu vim para casa, diz, olha, quem não teve vai ter que ficar afastado dela uma semana. Aí. Ah, a Thelma não quis ficar afastada, não. Ficou aqui, saiu para casa de noite dormir. Foi, fiquei curada, mas fiquei muito fraca. O cabelo botou para cair. Aí eu fui ajeitar meu cabelo no Top Shoe. A moça disse, olha, todo mundo que chega aqui, que teve Covid, disse que o cabelo caiu, ficou fraco. E pior que teve uma menina que trabalha lá, que já teve duas vezes. E disse, todo mundo que teve... Tem novamente. Aí eu fiquei com medo da poxa. Mas com fé em Deus não vou ter mais nada. Em casa. Caminhada é dentro de casa. Quando estou com vontade de sair de casa, saio. Saio muito mais até um final de semana. Mas ele e o meu genro, Roberto. Depende das coisas que a pessoa tem medo. Elevador, morro de medo sozinha. Para entrar no elevador, eu não, dentro do elevador eu não tenho medo. Eu entro para tenho medo sozinha. Se entrar outra pessoa comigo, se não entrar eu não vou. Quando eu ia Marcel sozinha para entrar no elevador com ela, até Vânia eu não entrava. Digo, meu Deus, e agora? Enquanto não chegar uma pessoa aqui para subir, eu não subo. Eu prefiro subir a escada, os regal todinho da morte. Quem é que não tem medo? Quando eu estava doente, eu ficava, meu Deus, será que eu vou morrer? Vou deixar os meus filhos sozinhos, sem mãe. Aí eu ficava assim, aí eu pensava, depois eu digo, tenho fé em Deus que eu não vou morrer. A pessoa fica emocionada, né? De ver, de contar, lembrar ainda. Acho bom, né? A pessoa contar, porque é uma lembrança. Eu comecei a ler uma revista lá num consultório que eu tive. Achei bonita. Eu quero agradecer a toda a minha família de eu estar participando da Raiz de Arapiraca. Eu vou dizer que é muito bom que vocês aceitem fazer a mesma coisa que eu aceitei. Agora que encontro um Ricardinho que nem eu encontrei. Pronto, o que eu posso deixar é que todos que chegar na minha idade, neto, tataraneto, eita, eu vou ter tataraneto, bisneto que eu tenho, já tenho 4. Que eles façam, participem da mesma coisa que eu estou participando hoje. Para eles ficarem unidos, e os que estiverem estudando, estudar, né? E trabalharem para ter seus dias de vida bem. Obrigado. Tá, tchau, obrigado vocês. Obrigado, Ricardo.